Bem, amigos da Rede Globo, falamos aí com imagens aéreas. É esperado um pulo, como disse o Mauro Naves agora. Tô aqui com a turma. Cresce a cada dia. E que turma. Que turma, rapaz. Cresce a cada dia. Olha só, eu já nem sei por que lado começar. Não, começar onde tem menos. Maestro Júnior, Casa Grande, Ronaldo Fenômeno, Arnaldo César Coelho. Maestro, cadê a batuta, maestro? Ficou lá, mas... Calma. É um time que sabe jogar, é organizado. E como disse o Casa, Elis e Lozano, os caras da frente, aí precisa ter uma atenção. Tem que tomar cuidado. Arnaldo César Coelho, e você vai falar na hora que apareceu. O árbitro é o primeiro a aparecer ali. Acho que você vai ter trabalho hoje, hein? O árbitro fala muito, Calvão. É? Mas precisa ver se ele apita muito. Falamos ao vivo do Maracanã, o velho Maraca. Autorizo o árbitro. Rolou a bola. Vamos tentando identificar os jogadores logo no princípio. Aí as primeiras movimentações. O toque de cabeça. Gerson, bate pra frente de qualquer maneira, a bola meio rifada. Fez a enfiada de bola na frente. Vem tocando. Everton. Arrascaeta. Bruno Henrique. Lançamento na frente. Aí o lançamento. Bateu! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Flamengo! Everton. Fez a enfiada de bola na frente. Tome bola pra frente. Ronaldo. Bruno Henrique. Vindo e chegando, e tocando bem. Aí Daniel Alves. Escolou o lançamento. O Gerson. Felipe Luiz partiu, vai trabalhar na perna esquerda, vai trazer para dentro como ele gosta. Gabriel.
descolou o lançamento. Aí Juanfran. Aí lançamento. Aí Juanfran. Dois na marcação dele. Aí vem cruzamento de novo, bola na área. Bruno Henrique. Bruno Henrique. Lançamento na frente. Arrascaeta. Lançamento na frente. Bruno Henrique. Arrascaeta. E vem tocando. O Gerson. Fez o corte lá atrás. Aí Daniel Alves. Lançamento na frente. Apita. Final do primeiro tempo. 1 a 0. Aí Juanfran. Aí Daniel Alves. Olha o perigo! Mais o toque. E aí a lateral. Não quer saber de brincadeira, meteu pra frente. Aí o lançamento mais largo. E os zagueiros que não são nada íntimos da bola, do jeito que ela chega, eles batem. Mas é consciente da limitação que tem também, né? Eles não tentam ajeitar nada, né? E já tá batendo pro lado onde o bico da chuteira tá apontando. E na hora que começa a colocar volume, começa a ocupar o campo de ataque, começa a criar chance, fica difícil de segurar. A ótima enfiada de bola na esquerda. Olhou, pensou. Aí Daniel Alves. Ele gosta de bater pro gol daí. Arrascaeta. Lançamento na frente. Aberto, por onde ele gosta de jogar. Lançamento na frente. Gabriel. A enfiada de bola. Arrascaeta. Se arrisca até dar o lançamento. Descola o lançamento.
meteu para a linha de lado e lateral. Vamos ver quem é que vai sair. Escolou o lançamento. Arrascaeta. Vindo e chegando, e tocando bem. E lá vem cruzamento, e lá vem bola para a área. Ronaldo. Inverte, bem a jogada. Fez a enfiada de bola na frente. Não tem pressa. Fica esperando o momento certo. Final de jogo.